Bom, galera, estamos aqui com o Cristiano Pantanal, faixa preta, equipe Manimal Family, Cação Grace. E aí, Cristiano, qual a expectativa para o primeiro Open Cação Grace? A expectativa é muito boa, um evento desse grande porte aqui no estado do Ceará. Estávamos precisando, não que os eventos daqui do estado do Ceará não sejam bons, mas esse que o professor aí tá promovendo, com a presença do Cação Grace Júnior, vai ser um dos maiores eventos aqui no estado do Ceará. A expectativa é das melhores, viu? E a equipe vai entrar em peso mesmo na competição? A equipe aqui vai entrar em peso total, todos os alunos, tanto do projeto como os alunos sem ser do projeto. O que um evento como esse representa para o jiu-jitsu cearense? Um evento como esse representa o jiu-jitsu cearense é que o jiu-jitsu tem a evoluir. O que está faltando no estado do Ceará é a evolução do jiu-jitsu. Acabar com esse tipo de competitividade em relação a associações, federações e todos se unir para o jiu-jitsu aqui no estado do Ceará crescer bastante. Beleza, o espaço é seu, agradeço quem quiser, irmão. Pô, o espaço aqui eu agradeço bastante aqui meus alunos que estão ajudando a gente todos os dias aqui. Agradeço a Deus, ao Sérgio da Seromo, a dona Eola do Pontal da Praia, o professor Ari e a todos aí que ajudam. O Moisés Costa, que é um grande parceiro aqui também, o Neuto aqui do Joáguia. E é isso aí, galera. Vamos.